O projeto aprovado estende até o final de 2021 a autorização para que estados, municípios e Distrito Federal utilizem saldos financeiros dos fundos de saúde e dos fundos de assistência social provenientes de repasses federais para o combate ao coronavírus. O objetivo é permitir a utilização de recursos que estão parados em caixa, por ter vinculação específica, e liberá-los para reforçar o enfrentamento à pandemia. Foram 36 bilhões que foram repassados para os estados e municípios. Qual é o remanescente no dia 31 de dezembro de 2020? 24 bilhões, em números redondos, ou seja, dois terços. De 2020 para 2021, o saldo, para não dizer resto, é 24 bilhões. Nós temos que dar liberdade para os gestores. Nós não podemos focalizar esse saldo com discriminação de categoria de despesa, como se nós fôssemos os tutores dos gestores da federação. Outro projeto aprovado garante direitos a quem for tomar a vacina contra a Covid-19. Presença de um acompanhante no momento da vacinação, direito de filmar a aplicação da vacina e assistir à marcação do lote no cartão e punição de pessoas que tentam furar a fila nas vacinações estão entre as regras previstas no texto. O projeto pretende evitar que idosos sejam enganados, como nos casos denunciados na imprensa, nos quais muitos deles tiveram aplicadas vacinas de vento. São direitos que conferem maior segurança de que a vacina aplicada está correta e a inoculação do imunizante foi feita de modo adequado. De fato, têm sido observados e investigados casos até mesmo de vacinação forjada com desvio dos imunizantes. A edição da norma, portanto, tem a possibilidade de evitar esses problemas e tranquilizar a população. Também foi lido o relatório do projeto que pretende combater a diferença salarial entre homens e mulheres que exerçam as mesmas atividades. O texto altera a CLT para estabelecer multa em favor da trabalhadora alvo da discriminação, equivalente a 5 vezes o valor das diferenças salariais constatadas durante o período de contratação. A votação do texto ficou para a próxima semana. Pesquisa do IBGE mostra que a desigualdade salarial é enorme entre homem e mulher. A média do salário das mulheres na mesma função é quase, que é 47, 50% menor que o homem. Lembro que com a pandemia a situação das mulheres piorou. As mulheres negras são as mais penalizadas ainda.